Eu sou Linda Moisés da Rosa, tenho 50 anos de idade, natural do Cangula. E agora moro no Cafofo, no município do Cuambo. Que a mim acontece, o meu filho era carimbeiro, tinha ido no carimbo, o Pereira Eduardo Antônio. Dia 5 de dezembro de 2009. Então, as Forças Armadas angolanas caminharam ao carimbo. Chegaram lá, tiraram Baramina e as suas apá, desabaram o buraco. Tiraram 14 paus, pau ferro que se encontrava em cima do buraco, que a esforço do buraco tiraram e aquilo desabou. Assim que tinha desabado, morreu lá 45 carimbeiros que tinham morrido lá. E o meu filho, o Guido, é assim que ele vinha, encontra o buraco, já desabaram, encontra as Forças Armadas angolanas, estavam já ao regresso. Então pegou a pá, eu tenho que tirar o corpo do meu irmão. É assim que ele tinha cavado, descavado o buraco, primeira pessoa que tinha saído lá é o Marco Chicola. E o segundo é o Karenique. Terceiro é o irmão dele, Pereira Eduardo Antônio. Posto o corpo em cima, saiu de lá, foi até o bairro Soba. Aí desabaram todo mundo, morreram. Então, saí a correr, quando estava a sair nas lavras, vim a correr até lá, saí de lá, fui até a autoridade, agente da polícia. Eu fui em primeiro comando, eu pedi o chefe, então o chefe disse não, nós esse caso não pertence à polícia, esse caso pertence ao governo. Então, prontos. É assim que eu não tinha mais outro sítio para ir. E voltei novamente, posto lá em casa sempre, o coração não estava bem no lugar. Voltei lá de novamente. Me disseram, nós sempre não temos nada a ver com isso. Porque polícia lá não resolve nada nesse caso de mortos. Não se envolve. Então daí pronto. É quando saí de lá. Fui até a casa chorando, enterrando. E depois, antes de chorar, de enterrar,
voltei lá de novo para ver se podiam me apoiar o carro que ia levar o corpo até ao funeral. Disseram que não, sempre. Nós me chutaram, o senhor me conoraram. Disseram, nós já te avisamos 3 vezes. Não sei o que, que a senhora está a seguir aqui. Se você quer, segue ao governo, chega ao MPLA, vai, que é ele que vai resolver, senão nós não temos nada a ver com isso, porque isso não pertence à polícia. Não é a polícia que mandou as forças armadas para ir lá fazer recolha. Estivemos lá em casa com o primeiro meu filho, quem é o Tito Eduardo Antônio. O que que acontece? Ele disse, não, eu não posso e não irei mais voltar lá no Cavuba que tinham matado o meu irmão. Então vou aqui no Pone. É assim que ele tinha ido ao Pone. Posto ao Pone, os telecelos do Pone, daquele posto do Pone, eles cobram dinheiro, $700, $1.700, $800, $2.000. Então, assim que pedem esse dinheiro ao carimbeiro, lhes pagam e eles tiram aquele cascalho que se encontra na lavaria, tiram os 3 quibutos, entregam ao povo. Aquilo é comprado ao carimbeiro. E meu filho Quito não tinha esse dinheiro ao pagar. Então, tentou ao trabalhar. Então, pronto, aí os telecelos começaram a dar tiros, pararam. Assim eles fugiram. Chegaram ele que não tinha mais força de correr. Pronto, foi matado. E mataram a primeira katana, é aqui na testa. Segundo katana, é aqui, da nuca. Então aí a vida parou. Então, a segunda-feira vim, cheguei mais lá naquele bairro, no Pone, solicitei. Assim que me viram, pronto, todos os amigos e toda a população de lá começaram a chorar. Eles, depois, me disseram assim, nós já aqui não podemos guardar mais. O Quito foi matado ao telecelo e os telecelos tiraram cascalho. Nos pagaram, nos, para não dar informação à mãe linda que o Quito é falecido, fica a saber que o Quito foi matado ao telecelo. Eu comecei a chorar, fui até na autoridade da polícia. A gente da polícia me disseram, senhora, você está nos cansando, nós não temos nada a ver, o que que se passa? Expliquei, o meu filho Quito, que tinha arrestado, foi mais matado aos telecelos. Ele foi matado dia 5 de fevereiro, às 12 horas, era num domingo. Oh senhora, você não vem mais aqui, tens que ir na direção dos telecelos. É assim que eu tinha saído. Fui acompanhado juntamente à família minha, posto lá, então dei informação. Eles pegaram as suas armas, os telecelos, que eu não poderia lá chegar. Então peguei, levantei os 2 braços, meti 2 mãos, me perdoam. Então cheguei até lá. Assim que cheguei, eu falei, estás a procurar o que eu falei? Estou a procurar meu filho chamado o Quito.
que foi matado ao vocês descer. Então, disseram não. Repararam os moços que eu tinha ido com eles, são os moços que ele, os amigos que trabalharam junto, colegas, o russo, fezadeiro, todos me acompanharam no cimite. E mais outro jovem, então tínhamos ido lá 30 pessoas. Então depois ligaram ao seu chefe no Timbulagem, que a mãe do moço apareceu aqui tá aí procurar o corpo. Então passam, lá acompanham, me deram 2 terceiros que estavam a me acompanhar na bela, andando ao bela do rio Quango. Aí eu fomos, andamos muito, não consegui de tirar o corpo, porque o corpo lá já tinha ido com corrente d'água. Agora, o MPLA me matou todos os filhos. Eu fiquei sem filho. Eu fiquei fora. Me meteram fora. Eu não sei como viver. Eu vivia com meus filhos. Agora, estou vivendo lá sozinho. Lá não tenho família. Não tenho filhos mais. Fiquei sozinha. A desgraça que o MPLA me meteu e os seus telecelos. Eu estou na desgraça.